1-0. Ei, garoto. 1-2-3. Não. Você está um lança. Ele está um lança. 1-1. Vitor, sai daí. Vai lá. Sai daí. É lá. Bola lá. Dois a dois. Bora, goleiro. Senta. Três a dois. Três a três. Ei, garoto, aí não. Quatro. Ei, Vitor. Vitor, ei, rapaz, sai daí, tô filmando aqui, Vitor.